E é hoje. A força esteja contigo. Sim. Darth Vader, Yoda, Luke, Star Wars, naves guerreiras, ações, Yoda. E será que vai acontecer hoje, hein, Roberto? Cedo ver, entendeu? Vamos voltar Hoje lá. a batalha vai ser espacial. Falta 2 minutinhos para nossa história começar, hein? Ensinar, desenhar Star Wars e criar história milenar. Ah, garoto, vamos nessa. Solta a música, DJ! Ser uma aventura espacial. A Vamos força dar um. esteja com vocês. Vamos lá, vamos aguardar, vamos dar um. Control Transition. Vocês vão ver como começará a nossa aventura de hoje. E é um. E é dois. E é. Tcham, tcham, tcharam, tcharam. A força esteja com vocês, meu. Venham, venham, aproximem e vejam a verdade do poder da força. Sim. Ah, garoto, era brincadeira, É. neném. Ah, bonitinho.
Ai, meu comida! O que faz uma lanterninha? Oi! Uma lanterninha montada embaixo. A força! É, meu garoto, vamos se divertir. É, Hoje é se o divertir. lado negro da força vai começar. Força, da força. Esse daqui é o lado rosa. Ui! Doideira, doideira lá dos coloridos. Aqui é assim, gente. Não tem papo furado. Mas quando começa, vamos botar aqui que a força ainda não curou meus olhos. Então eu preciso de óculos. É a idade. Tem jeito, tem jeito, tem jeito. Vamos pegar aqui e botar ver a câmera de cima se está tudo bem. Está tudo em cima. Aqui, deixa eu ver, aproximar mais um pouquinho. Ah, estou arrumando a câmera de cima agora. Beleza, estamos aqui. Ok. Então, oi! Que a força esteja com vocês. Até meu cachorro quer participar. Corte. Estou na live aqui, viu? Com licença. Quer Hoje, gente, eu participar vou ensinar também? vocês a desenhar os personagens intergalácticos. Porque ontem, né, Alberto? Quem foi? Foi o Matheus? Quem que foi que deu a dica aí? Foi, acho que foi o Francisco, foi ideia do Francisco. Francisco, né? Falou assim: ah, gente, vamos fazer aí coisas intergalácticas, espaciais. Eu falei: pô, não tem nada mais espacial que Star Wars. Então, eu não conheço. Já teve perdido no espaço, mas é na minha época, né? Tinha um robô, o Dr. Smith, mas ó, é muito tempo atrás. Depois veio o Star Wars. Teve alguma coisa mais, né? Teve filmes de terror assim, mas que caiu no colo do povo, tema espacial, Que mais foi destacou foi Star Star Wars. Não, Wars. começou. No começo, hoje, a gente revendo o primeiro episódio, né? Então, a gente vê que o quanto era assim, tosco, tosco, modo de dizer, né? Mas naquela época era muito avançado as tecnologias de fazer flutuar, de voar, nave espacial, som, o que eles tiraram o som das e armas, voos, espaçonaves, a tendência que gerou todo aquele visual da Wars. Foi É, tudo, né? Jornada nas Estrelas também chegou a brilhar, né, Reinaldo? Não, foi Inclusive fizeram Jornada nas novas Estrelas, versões, sim. né? Tudo que sempre atraiu, né? Jornada nas Né? Estrelas, Spock, Capitão Kirk, Zulu, né? O Dr. Com McCoy. certeza. Não, são personagens que viraram ícones. Né? Onde eles aparecem hoje, são ícones, são relembrados e comemorados por toda uma geração. A geração. Garotada hoje, não sei se está tão ligada nisso, mas foi É, sensacional. eles Época de tentaram jornal, fazer nota. algumas regravações, né, da Jornada nas Estrelas também, mas não virou muito, não. Não. Ó, Júlia, oi, Júlia. Silvia Ju, oi, Júlia, seja bem-vinda. Ó, vamos entrando, vamos avisando a galera que estamos aqui. E eu vou começar a desenhar. Ah, vou. Primeira coisa, vamos começar a desenhar objetos que vão fazer parte da história que eu vou criar para você e com você. Vou começar a criar essa história. Eu começaria essa história assim. Eu procuro não pensar muito para a coisa surgir naturalmente, tá? Eu gosto de treinar essa coisa, como vocês podem fazer isso também. Treinem a criação da história na hora. Vocês treinam a rapidez, agilidade mental, aquece sua mente, aquece sua imaginação, sai. Até eu vou falar depois no Matheus, da historinha do Matheus, né, que mandou para a gente lá no Telegram. Interessante, hein? Conto de fadas que ele contou e inventou, né? Lembrem-se, eu estou ensinando para vocês de A a Z, junto com história. Porque o desenho por si tem história, não tem vida. É importante você fazer mais um desenho, mas que ela contém uma história. Então, o Matheus fez o inverso. Ele fez a história, mas ele não tem desenho. Né, Alberto? Ele não tem desenho. É, nenhum. É só um. Mas você, quando ele entrar, se ele entrar, o que eu vou propor é o seguinte. Eu vou ajudar você, Matheus, a ilustrar a tua história. A botar, você ter ele no Word, mas que as pessoas possam ler. E vamos escolher para eu fazer uma live para eu ilustrar a tua história. Pra vocês verem como que é pegar as palavras e transformar em desenho. Aí você vai ter já um livrinho ilustrado. E é que como as pessoas também sobrevivem. Sabia disso? Pode ganhar com isso, ilustrando. Porque só no texto, quando você coloca uma ilustração reforçando a tua palavra, você
Eu, assim, a pessoa imagina, mas você botando lá na cara o que você quer transmitir, muito legal, atrai mais atenção, pode ter certeza. É, ele foi tão rico em detalhes que aparentemente dá até para Ó, e materializar toda aquela história. eu vou te dizer, Foi rico. o personagem dele é safado, viu? Ou árvore safada, viu? O cara, o personagem da árvore, pô, a mulher deu a É. alma. Pois é, vocês vão ver a história. Mulher deu a alma para a árvore se tornar um homem amado e o cara deu um pé na bunda É o dela. Olha que coração. sacanagem, cara. Eu fiquei doido da vida. É, ficou Não, meio caro aquela eu a pensei assim, troca, essa árvore merece ficar careca no outono. Aí o cabelo dela, né, faltava ele sofrer as ações, ficar seco no inverno, né? Faltou essas coisas assim dele aprender um pouquinho a humildade. Mas verdade. demorou para ele reconhecer e ser grato a ela, viu? É uma história legal para ser ilustrada. Eu daria um castigo para essa árvore daí, para ela aprender a se portar melhor com a mulher amada. Ô, árvore safada, vou botar o microfone aqui, que eu estava sem microfone. Muito bem, agora estão me escutando bem? Graças a Deus. Vamos começar? Primeira coisa. Vamos lá, Aninha, seja bem-vinda. Vambora, vambora. Hoje a gente vai botar. Eu vou mostrar para vocês primeiro. Deixa eu pegar as folhas que eu quero. Para começar a desenhar. Vou mostrar os equipamentos com que nós vamos trabalhar hoje, tá bom? Vou fazer. Deixa eu pegar aqui. Lápis, importante. O que é importante vocês terem? Lápis na mão, uma ideia na cabeça e muita imaginação. Então, nós vamos mostrar agora para vocês. Quais os personagens, os elementos que vão ficar de fundo, eles não vão ser, para mim, eles não vão ser os principais, apenas eles vão ser ilustrativos, porque os personagens são os principais, tá? Não é a nave espacial, não é a nave do cara, a estrela da morte, não. Vamos dar o transition aqui para ver de cima, já começar a apresentar as nossas armas. A Star Wars, aqui. Vocês estão vendo? Vou desenhar para vocês primeiro a nave espacial do Skywalker, né? Ela era redonda. Novamente entra em são o quê? As nossas bolas. É uma bola. É uma bola, você pode fazer ela na posição que quiser, então essa bola fica achatadinha, fica não. Mas ela, em resumo, é uma bola. Olha que legal. Vamos fazer a bola aqui. Ó, uma bola no centro. É bom que coisas espaciais, assim, você pode fazer o que você quiser. Aqui é o que eu me lembro. E ela tem um formato nada aerodinâmico, né? Mas como no espaço não tem aerodinâmico, não tem esse problema, correto? Que é sem a gravidade, então é um problema a menos. E lá em cima pode ser qualquer, né, Alberto? Não precisa, né? Com A certeza. aerodinâmica no espaço não tem essa, não tem problema. É, Então tá bom. felizmente ele é enorme, né? É muito grande O o que é? sistema solar. O que é grande? Daí, espaço, por enquanto não tem trânsito lá em cima, né, Reinaldo? Não, por enquanto não. Por enquanto Quando não. Daqui a pouco. tiver, Daqui a pouco quando se essas espécies. transformar que nem na família Jackson lá, aí sim, Mas vai vai ser começar a cair legal, né? nave, cair. Olha, você sabe que no ano 2000 falavam que ia ter carros voadores, ia ter muitas coisas, né? E não teve, né? Foi uma frustração da galera. Ah, cadê os carros voadores? Cadê? Ah, a gente ia viver no ano 2020. Estava pensando em cidadelas voadoras, não sei o quê. A tecnologia é lenta, né? É rápida, mas assim, aos nossos olhos, ela é ao mesmo tempo lenta. Aqui, vamos dividir essa bola em vários risquinhos. Olha que legal. Você pode fazer o que quiser. Como o formato da nave é assim. Ah, você vai colocar mais risquinhos, elementos, bolinhas, quadradinhos. Você pode colocar o que você quiser. Quem sabe quantos botões tem o negócio, né? Você pode brincar à vontade, no formato que for, colocar coisas. Aqui, vamos colocar a turbina. É bom que você pode criar o que você quiser. Legal, né? Aqui a turbininha. Essa é a nave do Skywalker. Lembre-se, ah, não consegui fazer retinho. Não tem problema. Não tem problema. O negócio é Daninho vocês. comenta, eu gosto do desenho da família Jackson, é do meu tempo de criança. Quem que está falando isso?
A Aninha. Aninha é do O teu tempo de que criança, se lembra disso? Você ela lembra eu do nome dos lembro. personagens, Aninha? Se lembra? Jetson, né? Qual é o nome dele? Ó, tinha o Will, né? Que era pequenininho. Will. Tinha a menina, como que era o nome da menina? Olha só, hein? Isso aí Cara, é pra gente fazer um esqueci o quiz. nosso personagem também. É, porque a gente não se apega, né? Engraçado, né? É. A gente lembra de tudo. O robô, o Lembra? Da empregada Jackson, doméstica, a que era uma empregada, robô, né? a O nome da esteira. mulher. Nome da mulher, não me lembro. Olha só. O chefe Essa, chato dele. a nave do Skywalker. Olha que formato. E ela voava em dimensões, voava velocidade mais que da luz, né? Ela atravessava portais. Era uma doideira. Vamos fazer agora dos inimigos. Como é a nave aquela? Tem aquele som, né? Inventaram um som só para ele. E era assim, era uma, como se fosse um barril no centro, né? E tinha um barril no centro e duas asas laterais. Criativo deles foi muito bom, viu? Muito bom. E não tem nada a ver com as naves tradicionais, né? Foi assim, mudou uma tendência mundial para desenhos, estilos. Eles descobriram, ó, olha só. Vou puxar vários risquinhos. No centro temos uma bola. Vendo? Aí vai aparecer a nave espacial deles, ó. Eu posso puxar até outro risquinho aqui. Não existe, mas eu vou puxar só porque é meu estilo. Eu Posso? abri aqui para saber os personagens da família Jackson. Ah. Era Judy, o Judy, Judy. Não, não dá, George, não, não conta não, Jack. Alberto. Você tem que dar dica. Começa com que Ah, tá. letra? É, o nome do garoto não era Will. Eu confundi que é Perdido nos Espaços, É, né? Will era. É, na realidade, o garoto começa com a letra E do Jackson, garoto. Leroy. Leroy. Isso, Roy. E a É, Leroy. esposa do Jackson, do George Jackson, Começa com lembra? letra Jota. Jota. É, É. Jennifer, não. Jennifer, Era não. Jenny mesmo, perfeito. Ah, Jenny, é, E o nome do Jenny. cachorro? Começa com a letra A. Astor. O Astro, perfeito. E o Ah. chefe chato dele? É o senhor. Começa com. Qual a letra que começa? Com S. S. É. Space. Perfeito, boa memória. Ah, eu era. Essa é uma Assim, galera eu sou um assíduo, sempre fui assíduo frequentador de televisão. Eu fui criado. Como fui criado por história em quadrinho, perfeito. meio que eu vivi essa. Todas as histórias em quadrinhos. Assim, se você perguntar qualquer história que passava, eu assistia. Eu realmente fui um frequentador assíduo de televisão, assistia todos os seriados, que era a minha inspiração, era uma referência para mim, na minha infância, até para eu desenvolver o meu lado profissional depois. Eu usei todas essas referências, desde Nossa, os tinha mais desenhos antigos. Mas olha fantásticos, só, temos aqui. Vamos fazer, vamos preencher isso aqui. Ó. Só fazer risquinho. nossa, a impressão que dá é que você usa régua, sai super reto o seu traço. Mas então, vocês vão Muita conseguir fazer isso. experiência. Vocês vão conseguir fazer isso, viu, gente? Não se preocupem, não. Isso daí é exercício que eu vou passar no futuro para vocês. Para vocês fazerem bolas, retas, para ter a perspectiva. Olha só como é legal. Tá vendo? Vou preencher com outra canetinha para não desperdiçar essa daqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa embaixo. Aqui, ó, vou preencher. Qualquer canetinha mais barata, porque essa que eu estou usando, ela chama Brush, é da Mitsubishi, é muito boa. Até um amigo, eu acabei com todas elas que tinham aqui em Natal, eu acabei com elas. Comprei todas. Acabou. Acabou, e são caras, viu? Não precisa ser cara, lembre-se. O importante é vocês desenharem. Pode ser que essa daqui é baratinha. Aqui, ó. Baratinha. Custa É, hoje um R$ 2, lápis B para 1,50. fazer os rascunhos e fazer algumas sombras, eu acho que é ideal, né? Também, ô Reinaldo, o que você Qual? acha? Fazer o quê? Lápis 6B, o que você acha? Assim, para sombra. Aí você vai estar usando
para dar um complemento ao desenho, né? Ao desenho de É. caneta, você pode usar o lápis para dar sombra, fazer nuance, claro, escuro. O grafite é muito bom para isso, né? Você acaba usando até o dedo. Aqui, ó, você preenche os espaços, você dá o esfumaçado, dá essas coisas todas. E olha, é só preencher o espaço aqui em preto, que a nave imperial, né, do Star Wars, estava muito preto. Tanto a roupa do Darth Vader, né, era preta, tudo preto. É a Verdade. moda do negro, lá do Força. E apesar que os seus soldados as armaduras eram brancas, né? Para contrastar com os seus generais, os soldados brancos. Olha só. Olha aí. Esse aí é o quê? Na nave? É. Aí a gente faz detalhes aqui. Como eles são muito detalhistas, quanto mais detalhes você fizer, melhor. Olha aqui. Essa é a nave. Nave Skywalker sendo caçado. Vamos fazer a nave dos rebeldes? Vamos fazer? Os rebeldes Opa, eles tinham asas assim, muito legais. Eu gostava da nave dos rebeldes. Vamos fazer aqui, ó. Rebeldes, como que asas? Eles tinham quatro asas. Na verdade, era um design bem dos rebeldes, né? Rebeldes humanos, contra a força. Era assim. Vamos fazer aqui uma asa. As asas dos rebeldes eram triângulos esticados. Eram triângulos esticados. Muito legal, eu gostava dela. Aqui. Olha como que é o triângulo. Tá vendo? Era um triângulo comprido para cima e um para baixo. Eram paralelas. Olha só que legal. Aqui. E a outra era para baixo. Formava quase que um X. Olha o triangulinho aqui. Juntava. E na ponta tinha armas. Né? Armas ou. Nunca vi atirar por ela. Mas tinha alguma coisa assim. Tá vendo? É uma em cima e uma embaixo. Gostei desse tema, viu? Tipo, eu gosto de espacial. Quando o cara Né? quando falou, eu falei: opa, é esse mesmo tema que eu gostei. Olha, a gente vai começar a fazer tema de Natal, né? Já Perfeito, tá na época, já, né? Vamos chegando o fazer clima. uma história de Natal bem diferente. Sempre eu vou surpreender vocês, viu? Eu não sei o que que eu vou fazer, mas eu sei que eu vou surpreender. Eu tenho Certo. certeza, vou criar uma história totalmente doida do Papai Noel para vocês. É, querendo ou não, algum pensador no passado criou o Grinch, né? Aquele Grinch? o desastre do Natal, né? O Grinch, O né? antinatalino. Mas eu vou fazer um negócio divertido. O Grinch São era. ideias, né? São Ah, ideias que ficam, né? fico. Isso mesmo. Mas eu vou homenagear diferente. Vou fazer o Papai Noel pirar. O que será que eu vou fazer com o Papai Noel? Será Ah, que ele vai estar com máscara nessa pandemia? eu vou Como fazer será um. que foi a entrega do Papai Noel nesse período, hein? Vai ser diferente. Os doentes conseguiram trabalhar mascarados? Ah, com certeza. Criaram todos os presentes que o pessoal pediu. Será que ele conseguiu? Será que as crianças vão receber os presentes? Será que isso enlouqueceu o Papai Noel? Será que ele sobreviveu a isso? Isso é uma história emocionante, hein? Ah, vamos ver. A gente vai ver. Olha só, a nave dos rebeldes. Olha que legal. Gostou, Roberto? Com Vendo aqui, ó. certeza. São quatro asas, turbinas espalhadas, partes assim que podem atirar. Eu não me lembro deles atirarem. Eles atiravam pela ponta, né? Mas olha que legal. Design totalmente diferente que eles criaram, né? Aí tem, Totalmente. só para comemorar aqui, eu vou fazer a Estrela da Morte. A arma mais mortal da Confederação. Que destruía mundos. A Aninha faz um comentário que esse desenho da família Jackson fez duas vezes a propaganda para o Banco Bradesco. Eles reviveram isso daí, trouxeram a vida, né?
Porque isso aí é marketing, né? Porque vocês imaginam. É, e era um pessoal que estava à frente mesmo, né? Quantas ficção se tornaram realidade, né, Reinaldo? Sim. Eles aliaram a saudade das pessoas. Olha a estrela da morte aqui. É, o negócio foi bravo. A estrela da morte não foi fácil, não. A criação mortal, né? Era do tamanho de um planeta, não é verdade? Você assistiu o Verdade. último Star Wars? Eu assisti também. Eles criaram naves, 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 milhares de naves para destruir planetas inteiros. Aquele exército deles que é muito Foi, interessante, foi. né? Aqui, ó, a Estrela da Morte aparecendo. Aqui, tem A Aninha várias. comenta: essa nave dos rebeldes parece mais um avião de caça da aeronáutica. É mesmo. É o lado humano, né? Eles têm sempre para distinguir. Isso parecia mesmo. E lado meio não tão poderoso como caras, né? Lado negro sempre e só sobrevivia. Olha aqui. Olha a estrela da morte aqui. Ó, aqui foi. Era uma bola. Na verdade, um planeta tecnológico com poder de destruição em massa. Vamos fazer mais? Gostaram? Esse aqui, então, nosso primeiro desenho. Esses aqui são os elementos de fundo que podem estar ou não podem estar na nossa história. Uma história compõe de elementos. Esse daqui é um dos elementos que vai compor as nossas histórias ou não. Mas eu demonstrei para vocês. Vou demonstrar para vocês agora. Se lembra daquele ser que caminhava? E atirava, era tipo, eles eram que um, não destroyer que eles chamavam, era parecia um ser vivo com quatro patas que ia, que atacava os rebeldes, doía tudo, era tipo um tanque. Eu vou contar uma curiosidade para vocês, que é pro desenhista, vou desenhar aqui para vocês, se lembrarem o que que eu estou falando. Parecia um bicho, parecia um animal, ele era de quatro patas e caminhava. Ele atacava, tinha canhões e atacava os rebeldes e dizimava todo mundo. Né? Eu vou contar assim o caminhar dele, aonde foi baseado. Aonde foi baseado aquele negócio? Vamos dar o transition. Vou mostrar, já está rabiscado aqui, ó. Vê se você se lembra disso daqui, desse bicho. Era todo quadrado, o design dele era quadrado, como um tanque de guerra. Então vamos lá, vamos fazer quadrado. Vê se vocês vão se lembrar dele. O que que ele era, na verdade? Qual o nome dele? Eles falavam isso aí. Mande cruzador. Não era cruzadores. Era alguma coisa. Ele tinha o nome. De onde eles apareciam, os caras corriam, porque eles eram quase destrutíveis, né? Eram como se fossem tanques de guerra. Aqui. Lembra desse daqui, ó? Deixa eu botar mais uma aqui. Mais outra aqui. Aqui. Vocês vão começar a ver, visualizar o que que eu estou falando. Eu lembro, mas também não lembro que nome que eles davam para Esse isso. é nesse último filme, ele foi usado. Eles atacaram a coisa inteira, eles foram usados na guerra. É como se fosse infantaria na frente dos soldados, eles iam na frente. Eles até derrubavam essas coisas com caças e cordas, para derrubar como se fosse um animal. Aqui. Verdade. Aqui. Lembra disso? Estou fazendo aqui, mas ainda não dá para reconhecer, porque estou fazendo quadradinho. E os canhões. E os canhões. Aqui. Ele explodiu mesmo, os caras tinham que sair correndo quando viu os bichos. E eu vou falar para vocês um segredo deles. Isso daqui. O caminhar deles foi baseado em quê? Vocês sabem? O caminhar deles, ó, vou te mostrar aqui. É muito interessante isso. Eles faziam assim, bem parecido com um bicho mesmo, sabe? Vocês vão reconhecer
o caminhar dele. Na hora que eu desenhar, vocês vão reconhecer. Entendeu? Eram os blindados. Chamavam, mande os blindados para lá, não sei o quê, né? Eram os chamados blindados. Eles tinham rodas, tá vendo? Tá vendo aí? Aqui. Sim. Aí. E o roda. Novamente as nossas bolinhas, Alberto. Ah, as bolinhas. Bolinha tá em As todo lado, bolas. viu? Bolinha tá em todo lado. Com bola você faz tudo, gente. Incrível, né? Quem acredita que o poder da Segredo bolinha. das bolinhas. O poder da bolinha. E o outro lado também tem bolinhas. Eram pernas articuladas. Aqui. Iam como se fossem patas gigantes. Caminhavam, eles caminhavam com isso. Eram os É, tipo uma blindados. tartaruga, né? Um cachorro, sei lá. Eu vou mostrar para vocês o passo deles foi baseado em quê? Para animação, para andar. E tartaruga não anda assim. Se notar, você vai perceber que tartaruga não Na anda verdade, desse. ele era um transporte, não era? Ou ele era um robô mesmo? Não, ele tinha gente dentro comandando. Isso. E era o blindado como se fosse um tanque, né? Ah, Como se perfeito. fosse um tanque. Olha só, vou fazer devagarinho para vocês perceberem. Aqui tinha joelho. Joelhos eram bolas. Interessante, né? Eu vou dar para vocês a similaridade no caminhar, para a animação, para o caminhar deles. Querem dicas? Querem dicas? Eles Claro. caminhavam que nem o quê? Eles basearam o caminhar dessas peças, os blindados, em quê? Eu quero que vocês me respondam. Vamos ver se vocês conseguem. Eu acho uma tartaruga. Tartaruga? É. Tartaruga? Ó, o tartaruga não tem esse pé comprido que eles têm aqui, não. Pé comprido, não. Aqui. É. Eu acho que a possibilidade é quase zero de ser tartaruga. Apesar dela caminhar lentamente e os blindados caminhavam lentamente, pode ser, é uma boa sugestão, viu, Gerardo? Não descarto, não. Mas o caminhar, você vai, na hora que eu desenhar, você vai reconhecer mais pelo desenho. Está aqui o blindado, correto? Agora que vocês estão vendo aqui, ó, olha que interessante. Esse é o blindado. Atacavam por esses canhões, o povo saía correndo, metia o pé, porque quando aparecia os bichos aparecia, eu quero saber. Quer saber, se vocês se lembram, quem assistiu, vocês sabem alguma coisa? Vamos lá. Esse é. Quem vocês acham? O caminhar dele parece o quê? Vou desenhar agora. E a um, Não. dê as suas opiniões. Quem vocês acham? Vê. Vamos ver. Vou fazer. Querem ver? Como vocês vão reconhecer? O passo, o tamanho da perna deles, das patas. Ó, são patas. Elefante? É o quê? Elefante? Vamos ver? Será que o Né? Alberto acertou? Não Aê, sei. Alberto! Opa! Aqui, ó. Vou mostrar para você agora. Aqui. Lembra mesmo, bastante. Olha aqui, né? Vou fazer. Olha só o tamanho dele e do caminhar da pata do elefante. Olha que legal. Você vê que até a pata do elefante é grossa, né? É muito semelhante. Então, eles caminhavam quase que muito semelhante ao elefante. Foi baseado na lentidão do elefante. Se bem que elefante, quando quer mandar bala, correr, sai fora que ele corre. O Francisco falou que ficou preso no trânsito, foi um sufoco para chegar aqui, mas já está presente. Beleza, Francisco, Acabou seja que você perdeu muita bem-vindo. coisa. Seja bem-vindo. Aqui, ó. Olha só. Com certeza não, Francisco. Estamos só no início. Eu estou fazendo as armas e contando para vocês que parece o andar dele. Olha só. Tá vendo? Olha que legal. Fazer sombrinha. Mas é isso, ó. Olha o nosso elefantinho. Você nota a semelhança?
Total, Notou a né? semelhança? Que interessante. O caminhar dele Até o formato do lembra blindado tudo, né? parece um pouquinho. Lembra as patas e tal. E o formato dele, quando ele caminhava, era lento. Caminhava tudo. E é o caminhar da pata do elefante. Legal, né? Olha que legal. Só que o elefante não atira. E se ele atirar, ele destrói o elefante na hora. E era muito maior. Mas ó, não é interessante? Bonitinho, vamos fazer o rabinho do elefante, Muito elefante sem interessante, rabo. com E certeza. aqui está o elefantinho, nosso blindado, que é baseado no andar do elefante. Ok? Vamos começar nossa aventura. Já temos aqui as naves espaciais, já fiz, a Estrela da Morte, os rebeldes, como que era? Do Império, né? Do Skywalker, a nave famosa, aquele. E aqui o blindado. O andar do elefante semelhante. E agora nós vamos fazer a historinha. Vamos começar para vocês terem bastante imaginação, eu vou fazer um negócio com vocês. Vou desenhar o personagem, tá? E ele está em busca, esse personagem, ele vai estar tá em busca urgente. Não se sabe por quê. Vamos imaginar, ó, imaginando a história agora, hein? Do nada. Vou desenhar já ele aqui. Esse personagem, ele está desesperado. Ele está usando o seu poder. Quem é que usava o poder da força? Até nesse novo seriado aí, DeLorean? DeLorean? Mandalorian? Qual é o nome do Mandarion? Tem um que está aí, tô anunciando. Retomando. Esse personagem está usando no momento que eu vou desenhar agora. Eu vou desenhar. Vamos fazer ele fazendo a pose e um esforço terrível para poder fazer alguma. Ele está fazendo algum movimento. Ó, transition. Vou desenhar aqui. Vou desenhar o nosso querido. Eu quero que vocês me falem. Quem é esse? Quem que é esse? Quem que é esse? Quem que é esse? É super simpático, pequenininho, zoiudo. Zoiudo não é tão zoiudo não, né? Mas quem é que tem esses olhos? Quem é que tem esses olhos? É todo enrugadinho. Quem? Quem vocês acham? Vamos ver se é o pessoal chuta aqui. E ele tá com o olhar apavorado, hein? Alguma coisa que ele está fazendo. Ele está invocando a força. Ó, olha só o olhar dele. Olha só, quem é ele? Aninha acha que é o ET. ET? Ele não é o ET, É. não. Quem é ele? Aqui, vou fazer. Vou fazer. Aqui. Formato. Ele tem orelhas grandes. Quem conhece o personagem vai reconhecer. Se vocês não conhecerem, eu vou falar para vocês. Eu falo para vocês depois. Ele tem orelhas. Ele foi o mestre. Yoda. Ah, quem falou isso? Alberto. Alberto. Alberto Linguarudo. Será que é o Yoda? Não, será? Será que é o Vamos ver. Yoda? Vamos ver. Será que é o Yoda? Tá ótimo. Aqui, ó. É, Lembra garoto, é o Yoda, é o único que. bastante. Se não for, lembra bastante. Então, com certeza é ele. Ele era o que treinou os Skywalkers. Aqui. Tá vendo? Olha o rosto dele. Ficou muito famoso. E ele tem só nas mãos, ele tinha só três dedos, né? Interessante. Ele tem três dedos Não nas mãos, sabia, é um não. ser. Por quê? E ele fazia assim, né? Ah, não, eu tinha o poder da força. Aqui. E aqui. Será que o pessoal conhece o pessoal do Star Wars? Vocês conhecem? Eles conhecem a galera do Star Wars? Renan Pablo, não É, a assisti Aninha esse falou que filme. só não viu o último filme, mas quem tá lá presente conhece. Ótimo. Então, quem vocês souberem.
Já vamos chutando, né? Vamos, olha só. Porque tinha o lado negro da força, né? É o Darth Vader, Darth Vader, pela nós vamos apresentar esses personagens todos aqui, viu? Mais Leia, tarde. né? A princesa, o Princesa Luke, Leia, Luke, o né? C-3PO, os Todos, robozinhos, todos, o todos. R2, D2. Muitos personagens assim, né? É. Vou fazer cenas do filme. Han Solo. Muito bem, tem a nave, eu esqueci o nome da nave. Ele. Ó, ele era assim, ele era, é um pequenininho, um personagem pequeno, e ele é o mestre da força, né? Ele conseguia mover até pedras gigantescas só com o poder da mente e da força. Essa é a história da. E que. Olha só, estamos aqui com ele. Aqui. Ó, tô fazendo. Ele é pequenininho, gente. Olha lá. Vou fazer a patinha dele aqui. E não, é, não são pés, não, viu? São patinhas, são mil patas, né? Também eram três dedos. Três dedos. Aqui. O outro dedo. Aqui, mais três dedos desse lado. É um ser. É, não sei a raça desse ser. Mas é um ser muita sabedoria. Muita sabedoria. Muito poder também. Ele ensinou todos os Jedis. Ele era o mestre dos Jedis. Esse serzinho aqui tinha força dentro dele. Agora, por que ele está apavorado? Por que será? Você sabe, Alberto? Eita, vamos começar a nossa história, né? É agora que começa. O que Agora começa levou a nossa história. ele a ficar apavorado? Essa é a história. Aqui tem um ponto de interrogação. Eu quero que vocês Será? pensem. O que será que tem que o mestre Yoda, que tem a força dentro dele, o poder de derrotar até Darth Vader, o que será que ele está fazendo com a força? Ó. Ele está usando todo o seu poder para alguma coisa. Olha o ki dele se expandindo. Tcharam! O que será que Mestre Yoda está com esse olhar de sofrimento? Essa revelação vai ser só revelada no final. Vocês vão me ajudar. Eita, E vocês se vão Eduardo me ajudar. comenta. Eu estou imaginando Boa também. noite. Eu não sei também. Eu tenho assim, eu tenho várias Eita. ideias. Mas vamos ver se vocês Vamos adivinham. ver o que vai acontecer aqui, né? Uma delas, vamos fechar aqui e vamos passar para o próximo desenho. E nesse momento, Yoda partiu com tudo para uma missão. E foi chamado para uma missão terrível. E essa missão terrível era para se acontecer atrás das linhas inimigas. Ó, agora, olha a história surgindo, hein? Olha a história surgindo. Atrás das inimigas, quer dizer que o Yoda e todos os rebeldes iam ter que passar Darth Vader, pelas tropas imperiais, por aquele ser, tem aquele ser parecia um demônio, que era um Sith, a raça Sith. Hã? Se lembram disso? A raça Sith? A raça Sith era uma raça que também usava o sabre de luz. E era terrível, matava os Jedis, e o poder disso aí, eram terríveis, guerreiros terríveis. Então, quer dizer, o Yoda e toda a sua equipe vai ter que passar por isso por alguma razão. Caraca, que razão será essa? Onde, Eduardo Eita. Costa, boa noite. Hoje estou morrendo de dor de cabeça e dor no corpo. Vou ver a sua live pela TV sem participar de perguntas. Faz um calor terrível hoje em São Paulo. É mesmo? Ó, se cuida, Edu. Cuidado aí, assim, dor nas costas, dor no corpo todo, não sei o quê. Ó, se cuida. Fica de olho, esses tempos aí são meio doidos, né? Então, curta, curta e fica imaginando, Dudu. Tem boa imaginação. Vou fazer eles agora. Yoda enfrentar, primeiro de tudo, vou fazer ele cara a cara com Darth Vader. Ou faço primeiro os outros? Não, eu vou fazer os outros, sabia? Vou deixar o Darth Vader por último. O que vocês acham?
Vamos fazer eles enfrentarem Primeiro assim. os inimigos mais fracos, digamos, né? Mais fracos? Não, eu não tenho um inimigo mais fraco, não. Não. Mas eu vou colocar o seguinte, eu vou colocar. Relacionado ao Darth Vader, né? Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar uma mulher, vou criar uma mulher bonita. Aqui não tem mulher feia, não. Nada de mal, tem mulher feia, mas para filme, as mulheres que eu me recordo do filme, feia ou bonita, o importante é que eram guerreiras. Tinha homens feios, homens bonitos, e todos eles eram guerreiros. A importância disso não está na beleza, está na combatividade. Tanto que não é mole, não, né? Se bem que eles contratavam atores só bonitos, né? Eu não queria ser contratado. Acho que não. Então, ó, vou fazer uma E a guerreira. princesa Leia na história tá onde? Princesa Leia, eu Tá vou por fazer o trás seguinte, de não, tudo, ela tinha né? uma, ela tinha, eu, você lembra daquela outra que apareceu depois da Princesa Leia? Ela mais guerreira, ela lutou mais, lutou contra o filho do Darth Vader, lutou contra não, do Skywalker, né? Lutou contra o cara. Vamos botar uma, vamos desenhar aqui, já fiz, de qualquer jeito. Vamos A para história guerreiro. começa com uma guerreira mulher atacando, abrindo caminho para que o Yoda possa alcançar o seu objetivo. Vocês vão me dizer qual é o objetivo. Vamos fazer ela? Vamos. Vamos Bora. fazer. Guerreira, ela tinha a arma, ela não tinha poderes, né? Ela tinha um sabre de luz, porque ela é uma Jedi. E ela combate seus inimigos, a tropa estelares, com o seu sabre de luz também, né? Só que as tropas estelares, eles atacam com armas. Eles, não sei se o nome era Tasers, Phasers. Phasers era dos Guerra nas, na É, Jornada nas phasers, Estrelas. Phasers, Phasers. né? Eles, Cara, que é de luz, né? Como é que é? né? Sábio de luz, O não. sabre de luz é o que ela tem. É, né? Sabre de luz é a arma que os Jedi usam, né? É É, a os arma Jedi usam. clássica. É como se É. fosse uma espada samurai clássica dos Jedi, né? Vamos colocar ela aqui. Aqui, eu estou fazendo já ela. O que ela está fazendo? Ela está fazendo o quê? Ela está atirando. Ela está atirando com uma arma que os rebeldes têm. Aqui. Ela é uma exímia atiradora que está enfrentando simplesmente os imperiais, os clones imperiais, né? Então, ó, e numa mão ela tem uma arma, ela tem uma arma, na outra ela tem o quê? O que vocês acham? Você falou. O que vocês acham que ela tem na mão? Sabre de luz, Será? vou Vamos ver ver? aqui. Qual é o Eles som? lutavam muito com essas espadas, né? Ele fazia esse som assim. Né? E quando entrava em choque, caraca, ó, ó. Olha só, ela tá segurando uma arma numa mão e o sabre de luz na outra. Fazer esse som. Vamos fazer ela aqui bonitona. Ah, garoto. Eu capricho nas mulheres, né? Eu acho que mulher é um ser muito bonito. Aqui. O lado místico. Os Mulheres, detalhes né? das curvas, né? Sim, as curvas, a maternidade em si, a torna a mulher muito especial, né? Pode poder dar à luz, caraca, que isso aqui é. Eu fico bobo, né? Quando nasceu meu filho, falei, caramba, nasceu de uma mulher, né? Como que criou? Olha só, fazendo o corpinho dela, já vamos fazer o corpo, vamos fazer. Ela tem um cinto com as munições, porque quando acabar as munições ela tem que recarregar. Vou fazer um cinto. Vou fazer a perna dela. Aqui.
A perna. Aqui eu vou fazer as coxas dela, fazer a outra perna dela. Ela tá com uma botina própria para batalha. Ó. Aqui. Só que eram mais leves aquelas botinas. Detalhes, gente, olha só que legal. Quanto mais detalhes você colocar, por que que ela está usando essa bota? Porque ela é uma bota que também pode ser antigravitacional. Estou revelando. A imaginação não para, hein, gente? Tá entendendo? Então, quer dizer, até nos mínimos detalhes, você pode criar. Aqui. Estou colocando ela aqui. E ela está atacando, ó. Olha. É como se fosse uma bandagem, mas não é uma bandagem, não. Essa bota daqui, ela pode caminhar no espaço. Tá vendo? Tá vendo? Uma pose sexy, guerreira, bonita, tudo de bom. Solteira, hein, gente? Se vocês quiserem casar, ela está disposta a vocês. Então, a imaginação está correndo. A ver uma família que foi dizimada pelas tropas imperiais e ela entrou para a força por causa disso. Por isso que ela está aqui. Legal, né? Você vê que a gente agrega sempre histórias às histórias dos personagens. Eles não estão somente aqui por estar. Cada um tem a sua própria história. Olha só. Tá vendo? Ó. Olha só ela. Olha a guerreira. Olha a guerreira. Tá vendo? Ela está numa pose assim, se desviando. Ela acabou de descer. Vou colocar ela agora, junto com ela, um daqueles muitos seres diferentes, espaciais, que acompanha. Podia ser um robô, podia ser vários pessoas. Eu vou colocar um ser. E nos desenhos de Guerra nas Estrelas, eles usam muitos personagens peludos, né, para carregar. Você lembra disso, Roberto? Sim. Eles têm muitos personagens variados, né? Peludos, chihuahua, chihuahua, daqui, né? Né? Aqui, e esse daqui é mais Peludo, um. né? Esse aqui é mais um. E também tá atacando a tropa. Vou fazer ele aqui bonitinho. Ó. É, os personagens eram super criativos. E Toda vez que criava um Jedi, era um personagem diferente, um guerreiro, uma guerreira diferente, né? isso, aqui. Os Jedis eram de todos os planetas. O universo inteiro viu. Cada um tinha o seu, ó. Cada planeta tinha o seu Jedi, de uma raça diferente. Olha só. Tá vendo? Um ser peludo. E aqui, vou fazer as garras. E muito pelo. Então, se vê as patas traseiras, mas é bem peludo. Ó, ó, tá vendo? Diferente, né? Diferente. Diferente. É usar a imaginação. Como vocês não têm regras, a imaginação você pode criar o que você quiser. Tá vendo? Aqui. Seu fiel escudeiro. Olha só, olha o ser que acompanha ela. Diferente, né? Não, não dá para saber que bicho é esse. É um Uma ser de mistura de outro planeta. cachorro com bode. É peludo, é meio bisão, né? É meio aqueles bisões. Tem chifre também, né? Você pode criar o que você quiser, gente. Vamos fazer agora. Quem vai dançar? É a tropa estelar. É a tropa estelar. É a tropa. As armaduras. Vamos fazer as armaduras deles. Tinha os clones, né, da tropa. E eu vou fazer eles. Vou fazer agora os clones. Com as suas armaduras. E aí? E armaduras também diferentes, viu? Eram muito legais. A criatividade dos caras foi legal. Aqui. Tá vendo? Tá vendo como que é? E aí, ó.
Esse daqui já dançou. Esse daqui já dançou. Por quê? Foi atingido por um raio de força tirado pela rebelde, tá vendo? Olha como ele A não minha é. pergunta é que parte do planeta pertence um Jedi? Daí você comentou, né, que são vários planetas, né? É, eles vêm de vários planetas, viu? O Jedi, na verdade, é como se fosse um monge. Um monge só que com poder de usar a força para poder vencer o mal. A força é o que vem, que dá força ao bem contra o mal. Eles chamavam de força, que dá poderes aos Jedis, poderes de levitação, poderes de predestinação. Eles sentiam, quando um planeta morria, eles sentiam a morte de milhares de pessoas. Então, eles são especiais. E eles serviam, nasciam para servir à humanidade, fazer justiça. Tá? Olha só, aqui, esse daqui levou um raio no peito. Tá? Esse daqui já dançou, viu? Vem o próximo, que esse daqui já era. Ela conseguiu atingir. Claro que eles estão armados também, né? Entre eles e ela, é melhor que eles dancem, né? Olha só. Tá vendo? Vamos fazer o outro aqui. A Atirando arma já nela. tem. E os guerreiros Jedi, eles usavam os sabres de luz, uma arma típica dos guerreiros, para desviar de balas, de raios. Balas não, naquela época não tinha bala, não. Mas Era eles mais usam. raio lasers, né? É tipo raios, né? Raios fotônicos, raios, alguns raios que eles tinham. Eles usavam para matar as pessoas. E os sabres de luz tinham esse poder de absorver. Pode pousar uma bichinho em mim? Bonitinho. É um besouro. Deve ser um Jedi. Pode pousar um besouro em mim. Bonitinho, né? Natureza é tudo de bom. Vamos aqui. Aqui. Isso. Vamos fazer eles segurando. O outro está atacando ela com raios. É phasers. Vou chamar de raios phasers, não sei o nome do raio dele. Se alguém souber, vocês me corrigem, tá? Estou aqui para aprender com vocês também. E aí ele está aqui atirando nela. E ela vai se defender. Ela vai se defender usando o quê? O sabre de luz. Um sabre. É a arma suprema dos Jedi. Aqui, ó. Também. Olha só, atirando nele, nela. E essa arma, olha só, olha o raio, foi para ela e ela usou o sabre de luz para desviar, simplesmente desviar o tiro que ele deu nela. E a moleza não, viu? Na guerra deles lá. Aqui. É mais ou menos esse efeito mesmo. É legal o som, né? Eles descobriram isso muito legal. Eles procuraram, né? Faz parte Referência. da criação, né? Você dá nome aos sons, Isso. criar ideias de Isso. cenário e tudo mais, né? Aqui. Tudo faz parte, né, Reinaldo? Tudo é muito mais que só fazer um filme. Tem que fazer a trilha sonora, tem que fazer os efeitos especiais, tem que fazer todas as animações, assim. Cada produção do Star Wars custou em torno, acho que quase 180 milhões de dólares. E tudo começa assim, numa prancheta, né, Reinaldo? Umas ideias. Desenhando assim. O storyboard era feito assim. Entendeu? Como eu estou fazendo agora, em desenhos. Estudar como vai ser o personagem. Era desenhado do jeito que eu estou fazendo. Ó aqui. Ó. Ele aqui.
vendo? O Francisco comenta: estou hipnotizado, sem palavras, até para interagir. Não, fiquem curtindo. Curtam, curtam. Mas podem interagir, é que eu gosto de interação de vocês. Eu quero treinar vocês para fazer a animação. Olha só. Ele posição. Olha que coisa doida, gente. Olha lá. Esse, eu vou terminar esse desenho aqui para vocês verem o efeito da arma dela atingindo o cara da tropa imperial, que são os ruins. Eles são os ruins. Ó, olha só, dançou, né? E o seu amigo, o ser, também está ajudando ela, né? Ter que. Ele já não bastou levar um balaço da arma dela, vem um ser e vai dar uma mordida nele. É só. É, Vai acabar o cara. Né? Não bastou levar no peito um tiro e phaser, aí vem um bicho aí e vai morder ele. tem que participar também, né? Afinal, Claro, ele pô, tá recebendo tá convite. defendendo ela. Aqui. Tem É, que. não, quem mandou? Quem mandou? Quem entrar na briga é pra se molhar. Ou alguma coisa parecida, né? Vamos fazer. Olha só a cena. Olha a cena. Tropas estelares aqui atirando. É ela. Já veio com o seu bicho. Olha só. Deu um tiro. Pegou no peito dele. Já acabou com ele. O bicho vai dar uma mordida no pé dele. O sabre de luz dela. Bzz, defendeu um tiro que esse guarda da Imperial, assim. Deu um tiro nela e ela usou o sabre de luz dos Jedi para escapar. Eu vou dar uma ambientação, como fazer um ambiente espacial? Muito fácil. Fazendo bolas, olha só nossas bolas de novo, Alberto. Nossas bolas. Você faz planetas com bolas. Você já viu planeta quadrado? Já vi. Talvez até exista em alguma dimensão, mas eu não conheço. Aqui. As estrelas. Planetas, você faz lá o fundo, aí você faz uma lua, outra lua. Isso já deu ambientação no espaço. Legal? Tá vendo? Lá no fundo, planetas. São bolas. E aqui, no cantinho, eu vou simular uma cidadela. Aqui é feita como? Riscos. Só riscos. Novamente, pode colocar bolas em cima, cúpulas, mais riscos, riscos, riscos. Você vê que fazendo isso, você já dá uma ambientação de cidade ao fundo. Né? Olha só. Só fazendo risquinhos. Risquinhos para cá, risquinhos para lá, risquinhos, cúpulas, meia cúpulas. Aí, assim, tá vendo? Já apareceu a cidade. E aqui está o primeiro obstáculo que o Yoda, o Jedi, teve que passar. Foi ajudado por ela, a filha da princesa Leia. Agora, essa princesa, essa filha, está com os rebeldes, atacando. Pegou um bicho que a companhia que ela criou desde da infância, que ela achou esse bichinho no deserto, ele estava abandonado e se transformou num poderoso ser que defende ela com garras e bocas e dentes ferozes. É o companheiro dela, da princesa, da filha da Leia, da princesa Leia. E as tropas estelares dançando ao sabor da música. Olha aí, levou um tiraço no peito. Esse tentou atingir ela, foi desviado pelo sabre de luz e vai dançar também, porque ela está chegando de uma maneira tão rápida que ele não vai ter tempo nem de dar o segundo tiro. Primeiro obstáculo resolvido. Transition. E agora vamos para o segundo obstáculo. O que que eu vou fazer? Qual o próximo obstáculo? Vamos lá? Bora. Já fizemos uma mulher. Vamos fazer um guerreiro? O que vocês acham, Roberto? O que vocês acham? Vamos fazer. Ah, tem que ter. Existe O um ser. look, né? Tinha sempre Pode um ser? O Luke. Vamos fazer o Jedi aí Luke. no Ele meio. tinha o cabelo meio de lado, né? Meio liso e tal.
meio cheio. E ele vai enfrentar, sabe quem? O Sif. Eu gosto do personagem Sif. Ele é vermelho, tinha tatuagens no rosto. O Pop Gamer, ele pede pra gente fazer um fazer uma nave no cenário. É que você começou com naves, né? Ele não tava aqui no início. Vamos mostrar pra ele o que foi feito? Vamos mostrar. Ele não viu. Ó, só pra rever, pra você ver. Nós fizemos naves espaciais, a Estrela da Morte, a nave do Luke, do... Qual é o nome dele? Do Skywalker. Né? Skywalker. As naves do Império e a nave dos Rebeldes. Tá vendo? Já todos no espaço sideral. Eu não vou pintar de preto tudo para dar a sensação de negritude. Eu vou gastar muita tinta. Não precisa. A gente faz isso depois, com lápis de cor e tal. Desenhei o blindado. Aqui o blindado. Né? Esse blindado aqui. E demonstrei que o blindado tem o mesmo passo do elefante. A semelhança. A animação desse blindado andando é a mesma animação que se faz com o elefante. Legal, né? Revelações! Segredos! Ah, garoto! Segredos de bastidores. É, aí depois eu fiz o Yoda aqui. Você, não sei se você já estava aí. Vou demonstrar agora. Não estava aqui ainda, não. Ele não estava. Não estava, não? Eu fiz não. O Yoda. O Yoda está usando o seu poder para alguma coisa. Esse é o final da história. Esse é o final da história. Ele já está lá aguardando, né, Reinaldo? Eu fiz o final da história e agora eu estou contando para vocês o que será que ele está fazendo tanta força assim. Ele está usando todo o seu poder da força, a força esteja contigo, para alguma coisa. O que, que será? Isso daí eu vou revelar só no final, porque agora ele partiu. Ele foi chamado para uma missão terrível, inimaginável, uma missão que só ele tem o poder de fazer, e ninguém mais no universo tem o poder, e ele partiu em busca, e isso daí, essa missão está atrás das linhas inimigas. O que será? O que será que o Yoda foi fazer? Aí a gente mostrou que a primeira barreira das linhas inimigas foi a filha da princesa Leia, teve que derrotar a primeira horda dos imperiais, né? Os seus clones, passou. Quer dizer que o Yoda, com a ajuda dos rebeldes, conseguiu passar. Já foi para o segundo. A segunda barreira vai ser enfrentar. O Sif era um ser com chifres. Você lembra disso, Alberto? Alguém de vocês se lembra? Mais ou menos. Eu vou desenhar para vocês verem. Vou dar já fiz aqui o rabisco. Olha. Já tem. Rabisco, imaginação. Vamos nessa. Transition. Tcharam, tá aqui. Eu vou mostrar para vocês como era o Sif. Ele era o rosto todo tatuado. Vou fazer os olhos dele. Os olhos deles eram amarelos. Eu não vou dar cor nele aqui, porque não é a intenção de fazer cor agora. Vou fazer depois, ensinar vocês a colorir. Aliás, hoje, nós vamos fazer uma coisa no final muito legal. Vocês vão ter oportunidades. Então, ó, o Sif é assim. Ele era, o rosto dele era uma raça que não é tatuada, mas é como se fosse tatuado. A linha do rosto deles... Ele tinha como se fosse marcas, tatuagens, mas não eram tatuagens. O Gamer falou que ele não assistiu Star Wars, por isso que ele não está entendendo muito bem. Mas vai se divertir do mesmo jeito, porque aqui é... Vai. Esse ser que eu estou desenhando aqui, se liga na história, tá? Se liga na história que dá do mesmo jeito. É um resumo, você, né, Reinaldo? Você assistindo ou não assistindo, não tem problema. Não faz diferença. Né? Não faz diferença. Aqui eu estou contando a história de um ser... que saiu em busca de uma missão, e para alcançar essa missão, ele tem que atingir, ele passar por vários guardas, vários guerreiros, né? Várias coisas. E ele está passando. Ele está passando. Aqui são... Vou fazer para vocês... Aqui é o tipo de tatuagem que esse ser tem no rosto.
curta como se eu estivesse fazendo um desenho qualquer. Aqui, ele tem chifres nas laterais, nas têmporas, aqui ó, saindo têmporas, tá? Já começou interessante, né? Vamos lá. Ele tem chifres na testa. Na verdade, ele tem chifre toda a volta da cabeça. Olha que Ah, cena, hein? bomba. E ele, em Esse toda, tipo. toda a circunferência da cabeça, ele tem. E ele é vermelho, como se fosse um diabo. Ele é vermelho, né? Aqui tem mais tatuagens que liga em cima. Mais tatuagens no couro, no rosto dele. Vou aproximar isso aqui para vocês verem como que ele é, tá? E mesmo quem não assistiu, vai agora saber como que é o Sif. E por que que ele é tipo um Jedi. Ele tem um poder, ele tem uma espada, na verdade, de dois lados. Os Jedi, eles tinham a espada com um lado só. E fazia esse barulho. Quem não assistiu vai saber agora. E ele tá aqui, olha como é o rosto dele. Aqui. Olha como que é. Tá vendo? Esse é o rosto de um Sif, de um ser chamado Sif, a raça Ele é vermelho, o rosto todo tatuado, chifres em toda a cabeça e nas têmporas. Ele tinha o poder de matar os Jedi, hein? Ele era poderoso. Ele não dava moleza, não. Mas nesse caso aqui, meu jovem, eu acho que ele vai dançar. Ele está enfrentando, vamos fazer ele. Ah, sim, vou fazer a arma dele, para vocês conhecerem. A arma dele tinha os dois lados feixes de luz capaz de cortar aço. Olha só como é legal. Né? E enquanto os Jedi, que eram seres de luz, ele é da escuridão. Então a arma dele. Tinha dois, era um diferencial, era muito difícil de lidar. Ele tinha o um diferencial de ter dois lados. Fazia o mesmo barulho. É pura energia. A energia que emanava dessas espadas, sabres, dessas lanças, podia cortar aço. É legal? Olha como que é. É como se fosse. É um Um bambu. demônio mesmo, né? O cara. É uma arma mortal que todo mundo tinha medo. Ó, tá ligado? Isso é uma boa oportunidade, se vocês quiserem depois, vocês veem um filme. Vocês vão ver o que eu tô falando. Vão conhecer as raças, essas coisas. Ó, olha só. Olha que coisa. E eles usavam a roupa deles, eram como se fossem mantas, né? Mantas, ó, coisa poderosa, viu? Uma raça poderosa. Ó, aqui e aqui está. Lembra uma lança, né? É uma lança de dois lados. Então tinha Dois lados. energia de um lado e energia do outro. Como se pegasse assim, isso daqui fosse, tá vendo? Ele segurava no meio. Desse lado era energia, desse lado era energia. Podia matar dos dois lados. E o centro era somente para guardar essa energia, ligar e desligar. E é só que para passar por esse, ele matou muitos Jedi, ele matou muitos rebeldes do lado do bem. Só que o Yoda, que era aquele pequenininho, tinha que passar por ele. E aí ele mandou o Luke, um cara que tinha a força com ele, e usava também um sabre. E no momento que ele estava quase perdendo, vamos desenhar o Luke? Vamos desenhar o Luke aqui? Vamos. Bom. Bora. Aqui. Isso. Ele tinha um cabelo meio de lado, no meio, repartido no meio, o Luke, né? Aqui. E aqui. Beto, parou? Meu cachorro tá falando comigo? Para com isso, Toby. É Toby o nome dele. Toby, para! Ó! Rapaz! Será que ele tá do lado dos rebeldes? Ou da força maligna do cachorro?
Tá sentindo a força chegando aí? É que ele tá emocionado. Olha só, tô dizendo, ele tinha um capuz. Os rebeldes, os Jedi, eles usavam uma roupa com capuz, tá? Era um capuz que cobria, para eles se disfarçarem na multidão, descobriam, usavam o capuz para se esconder. Guardas, não perceberem a presença deles. Olha, será que ele ganhou do Sith? Do ser que tem vários chifres, será? O que você acha, Homero? Né, O que você acha? certeza é o herói, né? Será? Será que ele vai Certo. conseguir passar essa barreira e enfrentar um Sith? Olha só, eu estou mostrando para vocês que esses risquinhos que eu faço é o risquinho que você tem que fazer para dar sombra na roupa, o movimento da roupa, tá? Dos heróis. Para você dar volume, só risquinhos e sombra. Olha como eu faço. Já dá a denotação da roupa. Olha só. Ó, aqui o movimento. E aqui ele. Caraca! Roberto e galera, ele simplesmente conseguiu enfiar o sabre de luz no estômago dele. Eita. Que bobeada, hein? Esse Sith que já destruiu muitos Jedis foi derrotado pelo jovem discípulo do Yoda. Caraca! Parece terrível? É terrível, mas o Sith é mais terrível ainda. Matou milhares de pessoas. Um só matou milhares. Ele simplesmente está sendo vingado agora pelo discípulo O da Pop compaixão. Gamer, como não conhecia o Sif, ele falou que parece o Raiden. Eu acho que eu não conheço o Raiden. Você conhece o Raiden? Raiden? Será que o Raiden foi baseado nele? Você Será? O conhece o Raiden. personagem? Ele falou assim que Não conheço. parece o Raiden sem chifres, né? Ah, é mesmo? Todo mundo se baseia em alguma coisa, né? Em alguém, né? É, de repente é da raça do Sith e ninguém sabia. O Raiden é um Sith e você não sabia, olha só. Será? Olha só! É. A Aninha falou que não gostou desse Raiden, não. Não Ou do gostou? Raiden, não, do Sif. Ah, ele tá. Ó, o Raiden acabou de dançar. Tá? Ó. Ele acabou de dançar, Aninha. Aninha fala: esse Sif dá medo. É por isso que ele se parece com um capeta. Mas a intenção dele, desses seres, é atemorizar as pessoas. E Entendeu? ela falou assim que seu cachorro também não gostou muito do Sif, não. Não, não gosto. Ah, pode ser isso mesmo, Aninha. Ele devia estar latindo para ele, querendo me defender. Obrigado, Toby. Obrigado, viu? Você vê como os cachorros gostam da gente, né? Protege a gente. Ó. Vou preencher aqui. Coincidentemente, Pop Gamer falou que o cachorro dele também se chama Toby. É mesmo? Será que é parente do meu? Olha só, Toby, você é safado, hein? Será que. Será? Ó. Vamos fazer agora, ao fundo, vamos fazer a nave do Skywalker. Vamos fazer lá no fundo, que a batalha se desenrola no céu e na Ah, terra. o Pop Gamer tá falando de onde que é o Raider, que eu li errado. Se pronuncia Hidan, é do Naruto. Ah, do Naruto, depois eu vou ver isso aí. Ó, se você quiser que eu faça a turma do Naruto, você tem que entrar lá na nossa galera, fazer o pedido. Ó, eu quero o Naruto, não sei o quê. Faz o pedido que eu faço. Tá bom? Perfeito. Todo mundo pode fazer isso, entrar lá e fazer um pedido de desenho. De A a Z, tá? De A a Z. Aqui, vou fazer a nave dos rebeldes. Nave dos rebeldes, aqui. Lutando no espaço contra a nave dos Imperiais. Darth Vader. Aqui, ó, ó. O som era mais ou menos assim. O som era. A Aninha, ela tá querendo saber qual a raça do seu cachorro, Toby. Street Dog. Street Dog. Street Dog, mais Isso aí. conhecido como vira-lata. O cachorro de rua.
É, street dog, em inglês. Street vai ficar mais chique, vira-lata é muito, né? Então é mais fácil. Olha só, eles estão lutando no lugar. Olha, cheio de neve, é um outro planeta. Que coisa, né? Olha só as montanhas que eu estou fazendo. Ambientação, hein, gente? Para fazer. Vamos fazer aqui um planeta de fundo. E há uma guerra rolando no espaço. Nesse momento. Olha, as naves dos rebeldes também estão atacando. É assim, é um conjunto de ações. Olha. Tá fazendo assim. Ô, Toby, já ganhou aqui, menino. Já ganhou, não se preocupe, não. Já ganhou espaço, né? É, aqui. Tá vendo? Olha aí. É, não, já foi morto, Toby. Já foi morto, já foi. Já foi, venceu. Venceu, aqui, ó. Planetas. Ó, tá vendo? Você faz só. Também fala que o cachorro dele é um vira-lata também. Quer virar lá? Olha, são amigos, viu? O pobre dele. São amigos, eles são amigos. E comenta É. também que a lâmina de luz, na verdade, está atingindo o tórax dele. O tórax, muito bem. Deixa eu pensar aqui, deixa eu botar isso aqui, coisa que eu usei no começo. Aqui. E aqui está. Ó, deixa eu preencher, vamos preencher, ó, detalhe, detalhe. Aí você preenche de escuro a roupa dele, né? Você pode. As partes aqui mais escuras, com sombra e tal, né? Visões, tal. Dá mais dramaticidade, escuridão. Ah, eu podia pintar todo esse fundo de preto que ia ficar muito legal também, tá? Mas não vou fazer isso. Para não perder tempo, porque a gente tem ainda ajudar o Yoda a conseguir a finalidade dele, que é um mistério. Eu quero que vocês imaginem. Eu quero que vocês imaginem o que que vai acontecer aqui. Ah, pensa que é mole? O que será que o Yoda foi fazer fazendo esse sacrifício todo? E aqui tá. Olha só. Ele atingindo o tórax, como falou, né? O tórax é mais no plexo solar, né? Dele, né? Entre o tórax e a barriga. Sabre de luz avançou, passou no meio, lá no, em cima, tem as naves espaciais, atacando as naves imperiais. Eles É, estão o num outro Sif já local do era. planeta. O sabre de luz com duas pontas energéticas, que não adiantou nada para ele. Ele levou simplesmente pelo Luke, pelo guerreiro rebelde, o seu sabre de luz acabou de dizimar o ser que matou milhares pessoas. Esse ser aqui merecia, ó, o fim dele foi Será que o Luke merecido. não seria interessante levar a arma dele junto com Ele pode, para pode levar, pode tentar ajudar? levar. Mas eu acho que as armas deles, ó, tcharam! Aqui para vocês. As armas deles tinham leituras genéticas, que eu acho que não funciona na mão de outras pessoas. Acho que Ah, essa é. perfeito. Por isso que não adianta ele pegar. E é bom ele destruir. E é bom ele destruir. Caso alguém queira fazer, não vai conseguir. Vamos para o próximo? Vamos para o próximo? Pronto. Né? Eu acho que agora, ó. Tá chegando no Yoda. O Yoda acabou de passar pelo Sith, esse ser demoníaco aí que a Ana não gostou. E o outro lá falou que é Ratan, qual é o nome? Ratan, qual é? Ridan. Ridan, do Naruto. Muito parecido, pode ser da mesma raça, a gente não sabe, tá? Foi destruído, o Yoda vai avançar. Antes disso, a filha da princesa Leia ajudou o Yoda nessa fase passar pelas tropas imperiais. E tudo para saber qual é a missão que o Yoda foi fazer para passar por esse sofrimento. Essa missão vai acontecer atrás das linhas inimigas. Por isso que ele tem que passar por todos esses seres. E aí eu mostrei para vocês. O andar do blindado da tropa imperial é igual ao andar do elefante. Mostrei as naves dos rebeldes, do Luke Skywalker, e as naves dos imperiais.
e mais a Estrela da Morte. E agora, vou mostrar para vocês o embate. O Yoda já passou por todos, correto? Passou pelo Sith, passou pelas tropas imperiais, passou pela Estrela da Morte, passou por... Agora ele vai enfrentar quem? Quem vocês acham? Não. Quem vocês acham que é o último obstáculo para ele conseguir vencer? Hã? Qual? Eu escutei? Escutei? Quem? Quem é o grande vilão do Star Wars? Tô desenhando, finalizando aqui, rapidinho. Quem é? Quem? Ele começa com Darth Vader. É. Vamos fazer ele aqui? Vamos fazer ele aqui? Olha só, vamos fazer já a armadura do Darth Vader. Quem não assistiu, veja se não conhece essa armadura, essa máscara. Se já não viu em algum lugar. Vamos ver se vocês já não viram essa armadura em algum lugar. É muito famosa. Aliás, eu estava usando ela hoje no anúncio. Botei ela. Viram? Vocês viram de Darth Vader? Quem logo viu, no início, assim, abertura. Quem não viu, é só repetir depois. Clicar no link. A gente anunciou nas redes, né? E eu estava vestido de Darth Vader. Me vestir de Darth Vader para poder... Ó, tá, essa armadura é poderosa, viu? Ela é negra. Negra. Ali. E ele é poderoso, viu? Ele tem o poder da força do mal. A força dele é negra. Então, ele sempre quer carregar as pessoas do lado bom, do lado do negro da força. Aqui. Ó. Aqui ele tem uma armadura. Vou fazer a armadura dele. Ele está usando o lado negro da força para tentar vencer. Quem? Quem que vai lutar contra ele? O que vocês acham? É o baixinho que vai lutar contra ele. Só pode, para enfrentar o Darth Vader, que é o vilão mor, Guerra nas Estrelas, só pode o baixinho, que é o Yoda, Mestre Jedi Supremo. E ele é humilde, ele tem um poder fantástico, mas ele é humilde. Olha como que é a armadura dele. Ó. Tá vendo? Alguém se lembra disso? Eu vou até postar. Vou colocar a minha capa para vocês verem, ó. Vou botar a capa. Vamos botar a capa para eles verem? Aqui, ó. Olha só. Eu de Darth Vader, tá vendo, ó? Ah. Opa! Ah, garota, é isso aí, para vocês se lembrarem, tá? E aí, vamos fazer continuar aqui, fazer ele ter uma capa negra. Ele tem um sabre de luz poderosíssimo também, como todos, só que o sabre de luz, as cores... Sabe, dos bons e dos ruins, a diferença tá. Eu e o pessoal que só tem dois vendo. Ó, não importa quem está vendo a live, viu? O que importa é que depois ele é colocado no YouTube e todo mundo vai poder. Hoje é assim. Não tem importância nenhuma. Isso vai ser disponibilizado para vocês, tá? E avisem. Vamos chamar mais gente para a gente se divertir aqui. Aqui, Darth Vader com seu sabre de luz. O importante é chamar mais galera depois para aprender a desenhar. Isso que eu quero. Com certeza, rabiscar os desenhos, personagens. Sim, é isso mesmo. Não importa o número de pessoas, importa a qualidade. Isso aqui, depois, né? Isso aí tem milhares de curtidas. Então, não importa hoje. As pessoas às vezes não podem, né, Alberto? No dia, não, tá, não sei o quê. Mas, ó, vamos material fazer. Aqui é só disponibilizar, compartilhar. Se gostou, compartilha.
pede para alguém vir conhecer o nosso trabalho. Isso, importantíssimo. Isso é muito importante. Vamos fazer ter um sintão aqui poderoso. Muito poderoso. E é tudo preto. Vou pintar ele todo de preto, viu? Ele tem. É todo de preto. A roupa dele é toda de preto. E ele está fazendo alguma coisa. Ele sabe como que ele fazia para poder usar a força negra? Fazia esse gesto assim, ó. Tremia, usava a força dele. Essa força dele podia destruir a pessoa, esmagar a pessoa ou enforcar a pessoa só com os dedos. Alado negro da Foros. Então a história, para ele finalizar, eu vou fazer aqui, ele enfrentando Darth Vader, o líder supremo. A Aninha te pergunta, Fala, Nina. alguma história sua, Reinaldo, virou o filme? E se sim, você pode citar nomes? Olha, todas da Turma da Mônica, eu que fiz. As Aventuras da Princesa e o Robô, As Aventuras da Turma da Mônica, tudo em desenho animado. Tudo foi feito por mim. Aí. Roteiros, storyboard. Muito legal. A equipe do Maurício de Souza era muito divertida. A Maurício de Souza eu me diverti muito. Criação, né? Importante é isso. Você poder criar. E lá me possibilitou ter toda essa criação. Ó, aqui, Darth Vader. Aqui. Vamos fazer a perna dele, que é continuar a armadura na perna. Ó. E naquela época não tinha essa facilidade de fazer animação para o computador. Era tudo feito na mão. Não tinha moleza, não. Desenho. Inclusive, tem um monte de ferramentas que fazem, né? Automaticamente, mas naquela época não tinha, não. A gente fazia, para fazer 1 segundo de animação, nós fazíamos 30 desenhos para cada segundo. Vocês imaginam isso? Cada segundo de animação, nós fazíamos 30 desenhos. Sabe o que significa isso? É um trabalho do cão. Muito, mano. Aí você multiplica 1 minuto, tem quantos segundos? 60. 60 Correto? vezes 30, Cada nossa. minuto, 3 vezes 3, 240 desenhos por minuto. Isso? Não. Não, 60, não, 2.400. 2.400 desenhos por minuto para fazer animação. Sabe o que é isso? Que doideira que é? Uma animação de 1 hora, então, meu Deus do céu. Mas é como eles falam, é 30 frames por segundo, viu? É isso mesmo. Não tem moleza, não. Aqui, vamos fazer a roupa dele, vamos preencher porque ele é todo negro. Vamos preencher agora. Darth Vader. Fazer todo ele negro. Né? Quando eu falo do Darth Vader, o Toby não gosta, não. Tá nervoso. Aqui. Né? Vou fazer o pé dele. Ele é todo negro. Todos temiam ele. Vocês têm quantos anos? Vocês, me dá a idade de vocês. A Aninha já Isso, falou a idade dela, né? Que a gente fez o aniversário dela. aniversário, né? Já fizeram aniversário, eu sei. Ó, vou fazer aqui. Vou preencher. Aqui, eu sempre olho para ver se está passando embaixo, se vai atrapalhar algum outro desenho. As canetas são mole, não. Aqui. Ó. Capa dele, que tinha uma capa, né? Capa poderosa. Qual a idade de vocês? O Eu fiz a pergunta, Eduardo. você Vamos responde. ver se. Respondam aí para mim, para eu saber. Para eu saber. Quem é que nunca viu o filme? Não assistiu nenhum filme do Star Wars? O Pop Gamer falou que não assistiu, mas ele falou uma frase aqui que eu acho que é do filme. Qual? Ele diz aqui:
para não, deixa eu ver onde eu vi aqui. Para Dark Megan, eu sou seu pai. É, Darth Vader. É, É então isso. ele Eu sou seu se pai, que é a hora que ele revela Luke, é. que ele é o pai do Luke. É isso mesmo, está É certíssimo. isso mesmo. Então ele viu alguma coisa, ele viu, né? É, alguma coisa ele Alguma viu. coisa ele viu. Esse filme é muito famoso. Essa cena de eu sou seu pai é famoso. Minha fala que ela é fiel, está aqui em todas as lives, realmente está. Parabéns pela presença, Parabéns, Ninho. isso mesmo. Aqui, ó, tô fazendo, olha a roupa dele, preta, toda preta, hein? Tá vendo? Como é legal preencher? Dá mais dramaticidade ao personagem, tá vendo? Tá legal? Todo preto, a roupa dele, ó. A capa. E agora vai lutar contra quem? Yoda! Vamos lá, Yoda! Vamos lá. É o último obstáculo, Yoda. O Loucuras no Ar diz assim: Boa noite, Reinaldo. Sou Boa seu fã. noite. Boa A noite. cada dia me surpreendo com você. É isso aí. Ótimo. E eu também quero surpreender vocês sempre, viu? A intenção é a gente se divertir aqui e aprender a desenhar. E, ó, e lembre-se, em todo desenho acompanha uma história. Você vê que agora eu quero que vocês pensem como que o Yoda vai derrotar o Darth Vader. Eu quero que vocês pensem, o que que ele vai fazer? Os dois têm a força. Os dois têm a possibilidade de vencer isso daqui. Como vocês acham que ele vai vencer? Hã? E ele vai estar segurando aqui o sabre de luz também. O sabre de luz da força. Não é o sabre de luz negro. Tá? Aqui, vamos fazer. Ó. Aqui. Como que é que ele vai vencer ele? Aonde, que parte do corpo do Darth Vader que o Yoda vai ter que atingir para poder vencer? Hein? Que lugar vocês acham? Vamos fazer o sabre de luz dele aqui, ó. Olha aqui. Olha o Darth Vader. Olha o Yoda. Vou fazer o sabre de luz dele agora. Que parte do corpo do Darth Vader? A pergunta é essa. Eu quero que vocês pensem como que ele vai derrotar um ser tão poderoso. Como que o Yoda, que é baixinho, ele tem Oh, o umas. Pop Gamer, ele Tá. falou assim que o nome dele é Pedro Gabriel, ele tem 13 anos e ele Boa. sugere que vai ser um chute no bingolim também. Ui! Daí quem sofreu com isso foi o Thanos. Não foi o O Thanos. Thanos que dançou. Ou pode ser no coração também. Coração? Será? Bem. Pode ser, pode ser. Quem é que quer dar mais palpite aí? Eu quero mais palpite. A Eu vou Aninha escolher. fala assim que esse baixinho ele tem que ser faixa preta para vencer esse grandalhão aí. E ele é faixa preta mesmo, viu? Você É. acertou, viu? Você acertou. Ele é Acertou, faixa Aninha. preta na força do bem. Aqui. Ó. Apenas três dedos. Eu quero saber agora, Nia, como que você quer que ele derrote? Pense, eu quero escolher a sugestão de vocês para a gente decidir essa história. Qual a forma que Loucuras ele. no Ar diz que ele tem 22 anos. 22? Boa. Já desenha também? Desenha? Vamos ver se ele Louco. E qual o responde. teu nome? Ele disse que é Seninha. É o Seninha? Aqui é Seninha, Reinaldo. É o Foi o nome Seninha? que ele falou. É. Ah, Seninha. Aí, garoto. Tá aí, hein? Seninha tá fazendo o trabalho comigo. Muito bom. Ah, Vamos. então. Eu conhece. Conheço ele, conheço É. Seninha. Ele falou que é a ceninha, Reinaldo. Tô querendo. Tô aperfeiçoando o lado todo profissional do Seninha. Aí crescer profissionalmente como vocês podem crescer. Não sei, Seninha, você desenha, Seninha? Você não me falou, nunca me falou, né? Você desenha? Vamos ver se ele responde. Tem 22 anos. É, eu sei, conheço ele aqui, ele está aqui de Brejinho. Trabalha. Opa. Por enquanto, ele trabalha em uma coisa que não tem nada a ver com ele. Vou mudar ele aos poucos, vou ensinar ele a fazer outras coisas.
Tipo, aí eu vou fazer ele crescer profissionalmente. É isso que todo mundo tem que fazer. Exatamente. Por enquanto, eu estou desenhando aqui para vocês aprenderem a desenhar, tá, gente? E usar a imaginação. E aí, Seninha, você acha que ele vai morrer como? Ele vai atingir que parte? Olha o poder dele. Você acha que é pouco? Mas olha só o que que ele tem, o que ele está fazendo. Oh, a Aninha foi cruel agora, hein? Ela sempre delicada, ela disse assim que um golpe fatal quebrando o pescoço do grandalhão. Eita! Caraca, isso aí, Aninha. Você não pode dar moleza, não, que o Darth Vader pode fazer isso com qualquer um. E aí, não pode ser dar moleza, não. Olha só o que o Darth Vader está fazendo. Ele está usando o poder da força dele. Olha que coisa perigosa, cara. O baixinho está em risco, hein? Olha só. Ele, com a força do pensador do lado negro da força, Darth Vader, ele simplesmente esculpiu uma pedra cheia de pontiagudas. Olha só. E ele está levitando sobre a cabeça do Yoda e vai fazer que isso daí caia na cabeça dele. E essas lanças, ó, olha só. É um cristal multifacetado que o Darth Vader, com o poder da a força negra, esculpiu como se fosse. Olha só. Olha que está pairando sobre o Yoda. Darth Vader está levitando. Olha só com o poder dele. Ele está fazendo levitar essa pedra por sobre a cabeça do Yoda. Aqui. Caraca. O Pedro Gabriel sugere Ah. que ele ataque no coração, no pulmão, na coxa, na cintura, no braço. Eita, nós! A luta vai. Uau! Olha, você sabe que ele não está errado, não. Porque o Yoda. E aqui está o enfrentamento final. Yoda contra Darth Vader. E o final dele, eu vou partir direto para a solução daquele problema. A missão dele vai passar por ele e a morte do Darth Vader, eu vou dizer para você. Querem saber? Vamos embora. Aninha, o que que vocês acham? Ana Paula fala se o Seninha tem alguma coisa com o Ayrton Senna. Não tem. É o apelido dele. Olha lá, hoje, mas eu só edito imagens do Photoshop mesmo. Ah, o Seninha edita no Photoshop, mas é o começo, não se preocupe não. Quebrando o pescoço do grandalhão. Ana, simplesmente o Yoda vai usar o seu poder também de levitação, vai dar um golpe certeiro nessa pedra. Essa pedra vai ser direcionada numa velocidade da luz em direção à armadura e vai quebrar o pescoço do Darth Vader. Você ganhou! Você ganhou, Aninha! Foi escolhido o teu final da morte do Darth Vader. Aê! E agora, vamos partir para a solução? Sabe por que era tão urgente? Por que que ele estava correndo tanto? Vocês querem saber o final da Opa, vamos história? lá. Só que é o seguinte: eu vou mostrar para vocês uma opção que vocês nunca iriam imaginar. Por quê? Por enquanto teve. Vamos recapitular? Darth Vader. Aqui. Temos Darth Vader. Morte, quebrou o pescoço, força, raio de força, pontiagudo, ferimento. Nós temos ela, a filha da princesa Leia, atirando, atingindo no Tem a peito guerreira. dele, ele atirando contra ela, violência descomunal. Ele, o Luke, desferindo um golpe Luke. mortal no tórax do Sith, matando ele, quer dizer, morte, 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 morte. Para suavizar, eu vou fazer uma outra. Vai terminar com alegria. Vocês querem saber qual é a missão? Olha só, resolvi agora, hein? Vou fazer o desenho agora. Vocês querem saber qual é a missão que ele tinha que fazer? Tão urgente que todo mundo ajudou ele a fazer? Vocês querem saber?
Sim ou não? Curioso. Sim Sim, ou não? claro. Vamos ver a resposta da galera aqui. O que vocês querem? Ó, vou dar já, vou mostrar. Primeiro, vou dar uma característica muito interessante dessa raça. Que ele foi socorrer, o Yoda é de uma raça, de um ser que tem grandes poderes mentais. É uma raça totalmente diferente. É única no universo. O Yoda praticamente não existe outro igual a ele. Só existe mais um Yoda no universo inteiro. Olha que loucura. Mais um. E ele foi exatamente a missão dele, era socorrer esse outro Yoda. Só que não era um Yoda como ele, já adulto. Sabe o que que era? Era o Yoda bebê. Bebezinho. E sabe qual que é a urgência dele? Por mais estranho, não existe nada estranho. Porque é o seguinte, o Yoda, ele tem tudo, a força, ele é pequenininho, pititico, mas a força dele é enorme. O poder mental dele é gigante. O poder de manipular é enorme. Sabe por quê? Qual a missão dele? Vou fazer agora para vocês. Aqui, vou fazer o Yoda pequenininho. Aqui, olha só. Olhão. Lembre-se, né? O Yoda pequenininho é um bebê. Olha que bonitinho. Yoda ainda é um bebezinho. Olha que bonitinho. Yoda bebê. Yoda bebê. Olha que lindo. Yoda bebê. Só que ele tem uma característica. Os bebês Beleza. Yodas tem uma característica muito difícil, perigosa. Aninha falou que também ela quer ser uma Yoda. Quer ser meio. É legal ser Yoda, viu? Tu pode manipular tudo, pode. Mas é do bem, né? É do bem, isso é diferente. Aqui, ó. Vamos fazer o narizinho dele, a boquinha dele. Olha o Yodinha pequenininho. Tá vendo? Olha só. Olha o Yoda. É o mesmo que ele, só que é pequenininho, é um bebezinho. E para fazer bebezinho, é pequenininho? Tem uma, duas, três mãozinhas. Vou fazer ele gordinho. Aqui. Olha que bonitinho. A patinha dele tem três dedos só também. Olha que bonitinho. E sabe qual é o problema de ser um bebê Yoda? Eu vou mostrar para vocês qual que é o poder dele. Ele está deitado numa cama, toda fofa. Né? E essa cama é levitada por pequenos jatos, propulsores. É uma cama que fica no ar, não fica no chão, naquele tempo, né? Esse no futuro não tem essas coisas de ficar no chão, não. Tudo flutua. Bem doido o negócio, né? Ó. Um bebezinho fofinho, bonitinho. Só que essa raça única dos Yodas, ele tem um pequeno problema. Qual é o problema dessa raça? Quem adivinha? Vamos Por ver. que que ele saiu correndo, enfrentou as tropas imperiais? Por quê? Por quê? Alguém sabe? Vamos lá, ao delay. Vamos esperar agora se alguém adivinha. Olha que bonitinho. Por quê? Olha por quê. Vou fazer. Olha só por quê. Vou mostrar aqui. Tá vendo aqui? O Pedrinho sugere que você faz ele levitar uma pedra, o baby. Ah, não, mas sabe por que que ele tá. Sabe? Esse é o problema. Parecia uma coisa séria, né? Mas sabe por quê? Bebê faz o quê? Xixi. Não faz? Vai. Bebê faz mais o quê o tempo todo? Cocô. Cocô. Não faz? Sim. O grande problema dessa raça é que o cocô deles. Por isso que eu falei, é um Tem o monte. poder de derrotar o Darth Vader. O cocô desses bebês é terrível. Ele tem o poder de contaminar a galáxia inteira com o cheiro dele. Se não for Eita. trocado rapidamente, olha só. Olha o medo. Olha a fralda. A missão do Yoda era simplesmente pegar e trocar a fralda do único bebê Yoda do universo. Isso daqui, ó. Olha só que terrível. Já está
mandando um cheiro que é capaz, esse cheiro é capaz de corroer o mais forte aço. E ele vai se expandindo de uma maneira tão terrível que é capaz de derreter um planeta inteiro. Por isso a urgência dele. Eu acho que dá para derrotar o Darth Vader com esse foco aí. Mas é assim, só que não tem como controlar o cheiro. Então, se o Yoda, que é da raça dele, não usar o seu poder para trocar a fralda dele e fazer desaparecer essa fralda usando o poder da força, o universo inteiro ia ser desintegrado. Ó! Oh! Caraca, gente! O poder do cocô do bebê Yoda. Oh, que bonitinho, poderoso, hein? Quem já sentiu o cheiro de cocô de nenê sabe que é poderoso. Imagina o bebê Yoda. Sabe. Ó, assim, o final da história, toda aquela missão, que era simplesmente, teve que, vamos recapitular? Teve que matar o Sif. Olha só. Teve que vencer as tropas imperiais. Teve que derrotar, quebrar o pescoço do Darth Vader. Batalhas estelares entre as naves. Derrotar os veículos que andam que nem um elefante. Tudo isso para quê? Para trocar a fralda. Quê, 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 quê. O poder da fralda. Ninguém sabia, mas já pensou? Tá na tua casa, Pedrinho repente, comenta. Começa. Com grandes poderes, vem grandes toletes. Vem grandes caquinhas. Muito bom, gostei, gostei. Aqui está o final da história que criamos. Eu duvido que vocês iam imaginar que fosse isso. Duvido. Era o poder do cocô do Yoda, do bebê Yoda. Com certeza não. Gente, a história é emoção. Teve emoção? Teve. Muita. Teve emoção, ó. Naves espaciais. Teve aventura? Teve. Teve. Lutas históricas? Teve. Também. Derrotas? Mortes? Teve. Armas. E teve espadas. Humor. E teve humor. Teve verdade? Teve. Porque caquinha de nenê? Nenhum papai gosta de trocar. Terrível. Não é verdade? E papai, me fala um papai que gosta de trocar fralda. Acho que não existe. É terrível. Só pai e mãe para aguentar, viu? Quando faz, eu falei, opa, com licença, gente, deixa eu sair aqui trocar fralda. E com isso nós terminamos. Mais uma história! Show de bola! Gostaram? Dê um like se gostaram. Recomendem. Passe essa história para outras pessoas. Divulgue que nós estamos na área, que eu estou na área fazendo desenho para vocês, se vocês quiserem de A a Z, ensinando vocês. E eu vou ensinar vocês como desenhar, como viver isso. Eu vivi, meus amigos viveram. Muita gente vive disso daí. Vamos treinar, vamos lá, vamos curtir. E a história, imaginação. Cada desenho, olha. Né, Alberto? Obrigado. Eu que estava comentando com a Aninha hoje à tarde aí, né? Tudo o que acontece ao nosso redor tem uma ligação de um artista, é uma montagem de uma garrafa, uma publicidade, tudo. É uma história em quadrinhos. Tudo. E tudo é uma criação, né, Rinaldo? O que nós vamos fazer no próximo? Tudo começa numa prancheta. Olha só que incrível. E o que a gente vai fazer no próximo? O que vocês querem? A gente pode estar chegando no Natal, a gente pode mostrar loucuras de Papai Noel, fazer desenhar, ensinar a desenhar o Papai Noel. Elfos, as renas, trenó do Papai Noel, podemos desenhar a casa do Papai Noel, Papai Noel fazendo muitas coisas. O vilão do Papai Noel. Ou podemos fazer a história também do Mateus. Também. É. E, não, ele tem que escolher quatro temas, eu vou ajudar ele a fazer isso, mas ele tem que estar aqui presente. Ele vai escolher da história dele quais as quatro figuras mais fortes e eu vou fazer ao vivo a ilustração da história dele. Uma história, fazer a ilustração ao vivo, como a gente está fazendo todo dia. Legal, né? Então, ó, o que vocês querem? Natal? A minha tema de Natal vai ser legal. Naruto,
A Sasuke. Gostei, não. O que que é? Fiquei tristinha. Mas já fiquei aqui, já é um gás, né? É mais uma das personagens do Naruto, Ah, Sasuke. ó. Peça lá no desenho de A a Z o que você quer. Manda tua foto. Aí eu vou fazer você virar personagem junto com o Naruto. Você batalhando com o Naruto. Olha que legal, hein? Posso fazer tudo. Ah, mas tem que mandar tua fotinho. Vamos lá. É, garoto. Ó, estamos finalizando. O que vocês escolheram? O que vocês escolheram? Vai ser Papai Noel? Vou fazer A a minha minha. acha melhor o Pai Noel. Tema de Natal. Então, amanhã, live. Sábado e domingo não vou fazer live. Ok? Amanhã faremos de Natal. Chegando Natal. Jingle bell, ora bom, Amanhã é sábado, aí nossa, você falou que sábado e domingo vai fazer, então vai amanhã já é ser na terça, sábado? é isso? Já é sábado? Amanhã já é sábado, meu amigo. Rapaz, a semana passa rápida. Verdade, né? Ah, mas tudo bem? Então fica para terça-feira. Terça. Terça-feira, porque segunda-feira eu tenho gravação, não posso. É. Sábado e domingo eu tenho trabalho, eu uso sábado e domingo para poder trabalhar, para fazer a live. A gente vai ficar por enquanto. Terça, quarta, quinta, sexta. Show de bola? Então na próxima live vamos fazer Mano, Jingle Bell, Bumborobay. Ho, ho, ho! Feliz Natal para vocês! Eu, Papai Noel, vou lá apresentar para vocês as minhas multifacetas. O que será que eu vou aprontar com o Papai Noel? Vamos criar uma historinha boa para ele? Hã? Não é só desenhar Papai Noel, não. Eu loucuras posso. no ar, parece que fala que podia ser um tema também da Mônica de Natal. Mônica de Natal, acho que eles vão fazer uma história de Natal. Eu fiz já, eu fiz um desenho animado da Mônica de Natal. Feliz Natal para todos, Feliz Natal. Esse desenho animado fui eu, Márcio, irmão do Maurício, Maurício. Muita gente participou. Naquela época, fazer um desenho animado era muita loucura. Foi, passou na Ficou muito Globo. famoso esse tema, né, Reinaldo? Feliz Tocou Natal para muito todos, na. Feliz Natal. Essa música era do Márcio, do irmão do Maurício. Já faleceu, é um amigão, ele assim, uma energia positiva, sensacional. O cara era, pô, amava aquele, eu amo aquele cara. Aquele cara é sensacional, acho. E essa música pegou para todo mundo. Feliz Natal para todos, feliz. Eu não sei se a letra era da Maura, a irmã do Maurício, do Márcio, ou era tudo do Márcio, eu não me lembro, vou perguntar para eles. Mas isso aí pegou, né? Pegou mesmo, Pegou, foi pegou, show. Mas já está decidido. Terça-feira vai ser as peripécias, as picardias, as loucuras de Papai Noel. O que será que eu vou aprontar com ele, hein? Hã? aí. Nós vamos criar na hora, fazer história. Lembre-se, desenho sozinho não é nada. Tem que ter uma história por trás. Use a sua imaginação. Eu estou ensinando vocês a pegar um trabalho, qualquer tipo de trabalho. Vamos dizer, o Matheus, ele fez só o roteiro de uma história. Vocês viram? Vão lá no desenho de A a Z que está lá a história dele. A só tá o roteiro. Eu vou agregar numa outra live as ilustrações desse roteiro. Vou transformar as palavras em imagens. Então vocês podem fazer isso para livros. Vou ensinar vocês a fazer ilustrações para livros, histórias em quadrinhos, aniversários, cartões de aniversário, homenagem aos seus amigos, suas amigas, sua mãe, seu pai, seu avô. A casamentos, contar a trajetória de casamentos, a trajetória de uma pessoa de sucesso, de empresários, de escritores. O desenho é a base e a história é a base do desenho. Ele tem uma pergunta para você. Ele falou que ele Fala. tem um mangá do Chico Bento e o nome é O Manto Misterioso. Você ajudou ele a desenhar? Os mangás que saíram são edições especiais. O Maurício deu para determinados, para vários desenhistas. Vários desenhos, diferentes. Cada um tem o seu estilo. O formato da Turma da Mônica, esquece, eles adaptam ao estilo do artista. Eles contam do jeito deles. Essas são as graphic novels. Provavelmente é isso que ele está falando. Então o artista tem a liberdade de botar o seu traço no desenho do Maurício de Souza. Mudar o personagem para o traço do artista. Muito legal. Eu vi do astronauta, do Penadinho,
do Zé Vampiro, todos esses aí tiveram, o Chico Bento também, e do Laços, foi baseado numa história em quadrinho. Fizeram uma graphic novel. Então, isso que eu estou fazendo aqui é a minha interpretação de Star Wars. Não necessariamente eu estou querendo fazer real, porque eu estou desenhando na hora. Uma que, para verificar, eu teria que ter a estrutura do desenho, do personagem certinho. Mas eu estou dando a minha arte, como vocês têm que fazer. Desenvolver o lado artístico de vocês. E o mais importante, desenho, a imaginação está atrás do desenho. É isso aí. É o mais importante, a história que vai por trás. História que cativa. O desenho pode ser bonito, mas a história que vai cativar. A história é o mais importante. Todos nós sempre ouvimos dos nossos pais o quê? Histórias. É a história que nos interessa. Quantas vezes você já não pediu, quando criança, se você se lembra, para o seu pai contar uma, contar duas, a mesma história, duas, três, dez, vinte vezes, o pai tem que ter toda a paciência. E a cada momento, a criança imagina alguma coisa nova na história. O pai pode até criar. Então, essa é a lição de hoje. Vamos lá? Então, galera, vamos pegar o tablet. Aqui, quando eu pego o tablet, é o final. Olha aqui. Onde tu traz, tem o Croma. Oi, o Reinaldo sem cabeça. Oi, cadê o Reinaldo? Oi. Aí, aqui com esse tablet, eu finalizo. Com licença, Yoda e o bebê com o cocô poderoso destruidor de mundos. Nem o Superman pode com esse cocô, viu? Só para ver como é poderoso. Vamos encerrar? Galera, estamos encerrando. Obrigado a todo mundo. Obrigado a todo mundo que compareceu. Obrigado, Aninha. Obrigado, Dudu, Pop Gamer, que é o Seninha. Todo mundo aí. Show de bola. Espalhem que eu estou na área e vamos embora. Tchau, tchau, Alberto. Show de bola. Até mais. Até mais. Até terça-feira, 8 horas da noite. As picardias de Papai Noel, as loucuras, eita, os devaneios que Reinaldo vai criar. Coitadinho do Papai Noel. Ai, ele não sabe o que espera. Vai ser ao vivo. Valeu. Tchau pra vocês. Encerrando. Fui. Seninha, até capricha mais, aí na produção, hein? Ao vivo o recado, hein? Falou. Tchau, Alberto. Até daqui a pouco. Até mais. Vambora. Tchau, tchau.